Fala, meus amigos passarinhos do canal Trinca Ferro e Coleiro, mais um vídeo para vocês aí, um vídeo de esquenta, de estímulo para estar ajudando a abrir o canto do seu Trinca Ferro. Espero que vocês tenham gostado aí. Quem gostou, não esquece de deixar o joinha, que é super importante pro canal aí, tá, ajuda o YouTube a estar recomendando o vídeo para outras pessoas aí. E comentar também, que é super importante aí para ajudar aí o canal, beleza? E eu quero também convidar quem não for inscrito no canal a estar se inscrevendo no canal. Que é, meu filho tá falando aqui atrás, que ele tá atrapalhando a gravação, tá aprendendo a falar ainda. Então é isso aí, quem não for inscrito, se inscreve no canal. E é isso aí, quero agradecer a todos aí que tá acompanhando o canal, sempre tá deixando joinha, comentando, sempre tá assistindo aí, fortalecendo, beleza? Então é isso aí, um forte abraço a todos. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo. Deixa eu pegar o Pietro aqui para mostrar para vocês aqui. Pera aí. Aqui, dá joia lá. Fala oi, eu que tô atrapalhando a gravação aí. Fala oi. Manda beijo, beijo pra galera. Fala, eu vou ser um futuro passarinheiro. Fala aí, fala. Hã? Tá com vergonha, né? Então é isso aí, galera. Fiquem com Deus aí. Tchau! Pronto. Tinha aparecido no YouTube.